7 years is that I'll never know. Блять! Ебать! Thank you.
was hilarious. Yeah. Eita! Descendo agora o caminhão. Olha o descendo, perdeu. Puta que pariu, perdeu o controle do caminhão. Meu Deus do céu! Meu Deus! É, caralho! Meu Deus do céu, olha só, Bi. Oh my God! Door! Oh my God!